No vídeo de hoje eu vou te mostrar como eu faço essas solinhas de crochê para você fazer sapatinhos ou sandalinhas de bebê como essas aqui. Olha que lindas essas sandalinhas. Não, não, você não está enganada. Eu sou a Rosana, professora e bióloga, e você está no canal Cacto Jardim. Porém, como eu fui vovó há pouco tempo, resolvi crochetar uma sandalinha para o meu netinho e postei lá no meu Instagram. E aí várias sucoamigas pediram a receita, como fazer e até perguntaram se eu vendi. Realmente vender eu não tenho tempo, mas te ensinar, sucoamiga, eu vou te ensinar a fazer essas sandalinhas num outro vídeo. Agora eu vou te ensinar o passo a passo dessa solinha que eu encontrei um jeito muito bom para eu calcular a medida do tamanho do bebê, do pé do bebê, para o tamanho da solinha. Vamos lá? Então vamos lá, sucoamiga. Hoje eu vou te mostrar como fazer essas solinhas, né? O jeito que eu achei para fazer. E vamos para a lista de material. Primeiro eu vou utilizar essa agulha aqui, ó. Pode ser qualquer marca, qualquer agulha, mas é 1,75 ou número 2, tá? Algumas marcas vendem como agulha número 2. A linha eu vou utilizar uma que tenha o tex, tá? Que é a espessura dela, que vamos ver se vai dar foco aqui. 295, tá? A cor que eu usei foi 7650, que é essa cor aqui que eu gosto de usar para os soladinhos, que combina com qualquer cor. Essa daqui, essa sandalinha, eu deixei ela de uma corzinha só, mas olha só, você poderia fazer essa solinha aqui de dentro de outra cor, ficaria linda também, assim como eu fiz com essa daqui, ó. Tá vendo? Fica muito bonito, tá? Tome muito cuidado, na verdade, com relação ao tamanho do pé do bebê, porque a gente vê muitas pessoas ensinando a fazer essa daqui, que é de 9 centímetros, né? Olha só, medindo a solinha, 9 centímetros, e fala que é de 0 a 3 meses. Só que o meu netinho já está, aliás, ele está com 2 meses, né? 2 meses e pouquinho, e ele já está calçando mais do que isso daqui. Essa solinha aqui não serve. Essa daqui eu fiz quando ele era recém-nascido mesmo. Então, de 0 a 3 vai depender muito do tamanho do seu bebê. Então, a melhor coisa é medir o pezinho do bebê, tá? E aí eu até fiz uma tabelinha que eu coloquei assim, ó. Com essa linha, com essa agulha, com a tensão do meu ponto, eu faço uma de 18 pontos, dá essa aqui de 9 centímetros. Se eu fizer igual essa daqui, ó, que ela tem, vamos ver o tamanhozinho dessa daqui, ó. Ela tem 10 centímetros e meio, que é o tamanho do pé do meu netinho hoje. 10 centímetros. Ele tá com 9,5, mas eu faço a sandalinha com 10,5. Então, ele tá com o tamanhozinho desse pezinho aqui, calçando 10,5. E aí, eu uso 21 pontos na correntinha. Só que eu já estou prevenindo, né? Prevendo. E aí, eu já estou fazendo uma também com 11 centímetros e meio, que é essa daqui, que leva 22 pontos, tá? Então, essa daqui ainda não tá servindo nele, tá um pouquinho grandinho, o dedinho dele tá vindo aqui. Esta verdinha aqui está a conta dele, tá uma gracinha no pezinho dele, olha que charme. E esse formatinho anatômico aqui, eu vou te ensinar quando eu for ensinar a fazer a sandalinha, tá? Por enquanto, você tem que aprender a fazer a solinha. Vou pegar uma cor clara para ficar melhor para mostrar no vídeo, tá? E vou fazer com 21 pontos, porque eu preciso que eu vou fazer um outro trabalho com essas duas solinhas aqui, porque cada par de calçado a gente usa duas solinhas. Então, para fazer um parzinho de sandalinhas, você vai usar quatro solinhas. Tá? Então, como eu já tenho duas, eu deixei para fazer uma aqui te mostrando. Sucoamiga, fica um pouquinho assim, ó, mas ela não está encolhida, não, tá? Olha que interessante, né? Essa
essa contagem aqui, essa diminuição para fazer o calcanharzinho. Não precisa fazer direito, esquerdo, tá? Porque bebê, geralmente, você só vai ver isso na hora de colocar a sandália, a fivelinha. Porque aí, olha só, você vai colocar uma virada para um lado, outra virada para o outro, tá? Fora isso, não precisa se preocupar. Então, você vai usar a agulha, uma linha com esse tex, né? Pode ser qualquer marca. E uma tesourinha de cortar as pontinhas para você dar início. Você pode iniciar o seu trabalho de várias formas, tá? Tem gente que usa uma laçada especial, né? Que é essa laçadinha aqui, ó. Você coloca, né? E simplesmente gira a agulha, ó. E começa a fazer o seu pontinho aqui, ó. Esse aqui é o seu primeiro pontinho. Só que você nem conta ele. Eu costumo apertar assim. Ai, não tá dando foco direito. Eu costumo apertar porque esse daqui você não conta ele depois. Porque na hora que você for colocar um outro ponto aqui, vai dar problema, tá? Então é melhor começar a contar daqui pra cima. A tensão do seu ponto, tem crocheteiras que usa agulha solta, tem crocheteira que não. O meu método de segurar a linha é esse daqui, ó. Então vou fazer calmamente, ó. Um, dois, três, quatro. Repare que eu não estou fazendo nem muito largo assim, ó, porque senão o trabalho fica feio, ó. Olha, quando a gente faz muito largão, o ponto fica muito relaxado. E também não estou fazendo muito apertadinho, não, assim, bem encolhidinho, não, ó, porque senão também dá problema na hora de você colocar o outro ponto aqui em cima. Então, ó, não pode ser nem muito apertadinho, nem muito larguinho. Você tem que controlar a tensão da sua linha. Ah, Rosana, mas eu não sei começar dessa forma. Você pode começar fazendo assim também, ó. É muito fácil esse jeito aqui de começar. Você pega, dá uma voltinha assim, segurando, firma aqui, ó, e fez assim, ó. Isso aqui é um nozinho de começo. Aí você só tem que colocar a linha aqui, tensiona esse nozinho para ele ficar bem apertadinho e pode começar o seu trabalho também. Lembrando que com essa agulha, você fazendo sem forçar para apertar e sem forçar para ficar largo, o trabalho vai ficar super com uma maleabilidade, tá vendo? Super confortável para o bebê, sem problemas algum, tá? Então eu vou começar aqui as minhas 21 correntinhas, né? Para dar início a essa solinha de 10 centímetros e meio. Aí aqui eu não conto o primeirinho, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20, 21. Fiz 21, vou pegar mais uma correntinha para eu poder dar início aqui à minha nova carreirinha. Só que essa minha nova carreira eu vou iniciar com ponto alto, então eu vou dar uma laçada e vou colocar aqui. Que é o ponto alto? Ponto alto é quando você laça a agulha, fica com três pontinhos ali. Aí você laça, tira apenas dois, ó. E depois você laça de novo e tira mais dois. Esse é o ponto alto, tá? Então você vai fazer 10 pontos altos. Já fiz um, agora eu vou fazer dois. Opa! Dois, três. Todo início de trabalho é difícil de segurar, né, sua amiga? Ó, três, quatro,
quatro, cinco, entra aí, cinco, seis. Sete. Ó, tá vendo ali? Eu lacei, mas não ficou muito bem encaixadinho no local certo. Aí fica feio. Eu gosto sempre de laçar e pegar duas linhazinhas, tá? Então já tem seis. Aí agora eu vou pro sétimo. Laço de novo, enfio aqui no lugar certinho, pegando duas linhazinhas da correntinha e tiro. Uma laçada, dois pontinhos. Outra laçada, os dois pontinhos. Vamos pro meu oitavo ponto. Enfiando no lugar certinho da correntinha, tá, sua amiga? Vamos lá, dá uma laçadinha, tira dois. Vem aqui. Olha como vai ficando. Aí, se você tiver conversando, você perde a conta. Então, você conta de novo. 3, 6, 7, 8, 9. Falta um ainda de ponto alto, que são 10 pontos altos. Vamos lá. 10 pontos altos. Terminou 10 pontos altos. Esse restante aqui você vai fazer ponto altíssimo. O ponto altíssimo, você vai dar uma laçada, vai colocar lá. Ficou com três. Ao invés de tirar esses dois aqui e depois mais dois, você vai tirar um. Ó, fica com três. Tira dois. Opa. Tira dois. Cadê? Tira dois. E aí fica com dois e tira de novo. Ele é um pouquinho maior do que esse daqui. Por isso que ele é chamado de ponto altíssimo. Você vai fazer o ponto altíssimo, que é uma laçada, duas, três. Uma, duas, três. Por que que eu faço dessa forma? Tem vários vídeos aqui no YouTube explicando fazer com ponto baixo. A solinha com ponto baixo, para quem tem um ponto firme assim, ela costuma ficar muito estreitinha e logo seu bebê vai perder, porque você, para deixar esse acabamento anatômico aqui, você tem que fazer uma solinha mais larguinha, tá? Então, o ideal é fazer começando já com ponto alto e ponto altíssimo. Aqui, laça um ali, dois. Três. Se você é nova aqui no canal, já se inscreva, deixa seu like e pesquise nas outras playlists que também falo sobre artesanato, sobre plantas. Olha bem, estou fazendo esse vídeo de crochê a pedidos das sucoamigas que querem fazer sapatinhos, não só para os seus netinhos, né, seus filhos, mas também para ter uma renda extra, né? Porque hoje em dia está muito em alta e graças a Deus as pessoas estão começando a valorizar os trabalhos de manuais, né, como artesanato, crochê. Olha, tem hora que falha ali, ó. Então, isso aqui. Já fiz três, seis, nove. Falta o décimo e o décimo primeiro. Então, agora cheguei aqui no décimo primeiro pontinho. Repare que aquele primeiro que eu falei que não dava para enfiar a agulha porque ficava muito apertado. Tá aqui, ó, não dá mesmo. Você vai esconder ele agora, porque agora você vai fazer um aumento de 6 pontos aqui nessa virada aqui. Então, você vai colocar 6 pontinhos aqui nessa última correntinha aqui, ó.
Três. Ó, repare que eu já fiz a metadinha, tá vendo aqui, ó? Metade. Agora eu vou fazer mais três pro outro lado. Você já pode esconder essa linhazinha aqui, tá? Então, vamos fazer mais três pontinhos. Dois. Três. Esse foi o meu aumento aqui da beirada, da virada, ó. Fiz três para cá e três para cá. Tô com seis pontinhos de aumento. Agora eu vou seguir em cima de cada um. Aonde é ponto altíssimo, vou colocar ponto altíssimo, né? E aonde for ponto alto, eu vou colocar ponto alto. Então aqui ainda continua sendo, olha, conta aqui, ó, três, seis. Esse aqui, ó, vou contar com você. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Esse aqui é o pontinho da carreira. Então, você tem que vir na direção dele ali e colocar mais um pontinho, tá? Então, vai vir aqui, colocar esse um pontinho aqui. E vai seguindo em frente. Pode ir escondendo a linha, tá? Tá vendo a linha aqui? Aquela linha inicial. Você coloca ela aqui, vai fazendo um pontinho por cima dela, chega lá, você corta. Então, aqui, uns quatro pontos já são suficientes para esconder a linha. Aqui, ó, eu acho que eu já posso cortar sem problema algum. Ó, já não vai me dar trabalho mais nenhum. E aí eu fico sem a linhazinha aqui. Você já vai cortando a linha que vai deixar pro final. Não vai deixar pro final, né? Opa, tá vendo? Já ia fazer ponto alto aqui, tirar só dois. A gente tem que ficar atento a isso, porque a força do hábito de fazer só o ponto alto, não fazer o altíssimo, né? 2, 4, 6, 8, 10, falta um ainda, altíssimo. Aqui. Aí agora daqui para lá eu vou fazer ponto alto, que é aquele mais simples, que você vai dar só duas laçadinhas. Ó, laçou uma, laçou duas. Laçou uma vez, laçou duas vezes. Esse é o ponto alto. Realmente o crochê ele tem um poder de relaxar. Olha, tá vendo ali isso comigo? Ó, peguei muito na beirada, aí fica esse vago aqui, eu não gosto, tá? Então eu prefiro refazer quando é assim, tá? Prefiro apertar mais lá. Aqui, ó, tá vendo o ponto? Na hora de fazer, na hora de pegar lá na primeira correntinha, ele deu problema, então aí depois dá problema aqui. Então, tem que ficar atento a isso. Na hora de fazer, não pegar a primeira correntinha só com uma linha, senão depois vai dar problema aqui. Aqui, mais um pontinho. Mais um, estamos quase chegando no final da carreira.
Pronto. Aqui, olha, a gente tem o último pontinho da carreira e logo tem a voltinha que você também vai ter que fazer um aumento aqui, né? Olha, ficou meio estranho aqui. Então, você tem que fazer esse último seu pontinho aqui. Você vai fazer um. Você vai fazer dois. E você vai fazer três. Lá você fez seis. Aqui você vai fazer três, tá? E vai pegar onde foi aquele pontinho da correntinha, vai introduzir a agulha ali, ó, e vai puxar. Quando você puxar, ó, vai vir, aí você vai passar ele por aqui, que é o ponto baixo, ó, fez aqui. Aí fechou a primeira carreirinha. Chegou aqui, né? Agora você já fechou, você vai fazer esse daqui, ó. Repare que aqui a carreira tá mais baixa. Só que isso daqui não é ponto baixo, tá, sua amiga? Isso daqui é o ponto falso baixo, tá? Ou falso alto, né? Ele é um ponto falso. Por que ele é falso? Porque ele não é nem baixo nem alto. Vou te mostrar como que faz ele, tá? Então, para começar, você vai sair daqui, vai fazer uma correntinha. E no lugar onde você saiu a correntinha, você já vai dar uma laçadinha de um ponto baixo aqui assim, ó, para poder começar, tá? Então, como que é o ponto falso baixo? Ele é assim, ó. Você vai dar essa laçada como se fosse fazer o alto, só que você vai passar os três juntos, ó. Passa os três de uma vez só. Ele não é baixo, porque o baixo passa dois pontos. E ele não é alto porque o alto passa de duas vezes. Então você vai dar a laçada e vai passar os três pontos de uma vez só. Esse é o falso baixo ou falso alto. Ó, tá vendo? Ele você vai, passa lá, ficou com três linhas, três voltinhas ali, ó. E você vai passar as três de uma vez. Ó, tá? Isso você vai fazer até o finalzinho, até o finalzinho não, até onde você passou o alto aqui, que são os 10 pontos, tá? Então você já fez 4, 5, ele às vezes agarra um pouquinho, 5, 6. Sete, oito, nove, 10. 10 pontos falsos alto, tá vendo aqui? Aí agora você vai fazer o altíssimo de novo. Porque todo o tempo aqui, ó, na frente, eu fiz o altíssimo. Uma carreira, duas, três. Só aqui no final que eu fiz ponto baixo aqui, tá? Então, fez três altos, três altíssimos. Aqui, alto, falso alto, alto e baixo aqui, tá? Então, eu quase não usei ponto baixo, só na última carreira mesmo. Então, vou pegar aqui e vou fazer o do altíssimo de novo, até chegar lá no final. Chegando aqui no final da carreira, depois de já ter feito 2, 4, 6, 8, 10, 11 pontos, né? 11 pontos baixos. Agora, olha, tô inteirando o 11 aqui, ó. 11 pontos altíssimos. Olha. Aí você já tinha aquele aumento de 6. Aonde é 6, vai virar 12. Porque você vai colocar um em cima e um do lado. Um em cima e um do lado. Para você poder fazer essa volta sem o seu sapatinho virar uma touquinha, né? Sem ele emborcar.
Senão ele vai ficar côncavo e você vai falar, ué, por que que tá acontecendo com a minha solinha? É por isso, porque você não fez o aumento devido. Então, aqui onde era 6, vão ser 12. Não precisa nem ficar contando, é só você colocar um em cima e um dentro do espaço que tem entre um ponto e outro, ó. Você coloca um em cima e um no meio dos dois pontinhos, que vai dar super certo. Vai chegar lá na viradinha com o seu pontinho, a sua solinha com os pontinhos aumentados, ó, um no meiozinho e um em cima. Quando enfia assim mal posicionado, eu gosto de arrumar de novo, porque eu sou muito caprichosinha com os pontinhos, ó. Então vamos lá. Chegou aqui no meio e veio pra cá em cima. Aí dá uma ajeitadinha assim, ó, vendo? Pra você começar a colocar os seus pontinhos novamente no local, tá? Nos locais devidos. Aí vai ponto alto até aqui, daqui pra cá o ponto falso alto. Chegando aqui no final, você tem que lembrar que tem que fazer os aumentos também, né? Então, como você colocou 3, agora aqui serão 6, tá? Um em cima do outro e com um entre no espacinho, né? Entre um ponto e o outro, tá? Para não dar problema do seu sapatinho, da sua solinha enroscar. Vamos lá. Aqui, ó. Aí é pulando ali. Tem que ser aqui. Não pode ser lá. Olha. É muito gostoso fazer essas solinhas. Você vê ela tomando o formatinho de um calçadinho de um bebê. É muito gostoso. Aí aqui, ó, chegou no finalzinho, né? Você vai aonde tá a linha que você deu o aumento, aquela primeira correntinha. Você acha ela lá direitinho, acha bem, para não ficar uma linha só, tá, sua amiga? Não pode ser uma linha só, não, senão seu arremate não vai ficar bonito. Aí aqui, ó, fez o ponto baixo aqui, tá vendo? Já tá com a primeira e a segunda carreira. Agora, aonde era o ponto falso baixo, você vai fazer o alto normal. E aonde era o altíssimo, você continua com o altíssimo, tá? Então, chegou aqui, faz. Agora você já pode fazer duas correntinhas, tá? Volta no lugar da correntinha com a laçada já, para você fazer o seu primeiro ponto alto. E você vai dando sequência, tá? Na sua carreira com pontos altos. Ó. Aonde é ponto alto, você vai colocar. Aonde é ponto falso alto, você vai colocar o alto. E aonde é o altíssimo, você vai continuar colocando o altíssimo. Pontos aqui, né? Do calcanhar, da sapatilha, né? Ou da solinha que você vai usar para fazer uma sandalinha, um sapatinho, o que você quiser, tá? Tem gente que compra palmilha. Mas eu acho que para bebê recém-nascido, melhor é você fazer mesmo a solinha, fica mais confortável, né? Pro seu bebezinho, pro seu netinho, pro seu sobrinho, ou até mesmo para você vender, eu acho que fica mais confortável fazer a solinha de crochê. Porque o bebê não anda ainda, né, sua amiga? Então não tem necessidade de ser solinha, não, tá? Então, chegou aqui, ó. Você certifica que o seu sapatinho não tá, que a sua solinha não está ficando embolada, tá? E aí você chegou. Olha ali aonde você fez aquela correntinha inicial, introduz a agulha
Lembrando que, olha, não pegar uma linha só, tem que pegar sempre duas para poder ficar mais bonitinho, mais bem acabadinho. Vem com essa linha, ó, não laça, passa ela direto aqui, ó, aí terminou, tá vendo? Agora é a última carreirinha que é de ponto baixo, tá? Então você vai fazer uma correntinha e vai fazer esse um pontinho baixo aqui, ó, que é só uma laçada e uma passada. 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 Esse ponto baixo, ele vai dar esse acabamentinho aqui, porque é onde você vai usar depois para fazer a junção das duas solinhas. Então, você vai fazer isso ao redor de toda a sua solinha. Chegando aqui, né, no finalzinho do calcanhar, cuidado na hora de passar a última carreira de ponto baixo, para você não fazer o seu sapatinho ficar virado, tá? Igual aquilo que eu te falei, tem lugar que você vai precisar fazer um aumentozinho mesmo sendo na última carreirinha, tá? Então tem que tomar muito cuidado, você vai sentir quando for preciso aumentar, tá? Às vezes nem precisa, mas às vezes precisa, então depende muito. Chegou aqui, ó, tá? No finalzinho, ali a correntinha que você fez no início, tá ali. E agora chegou o momento de você arrematar o seu sapatinho, a sua solinha. Nossa, toda hora eu falo sapatinho. Aí você vai vir aqui, tá? Arrematou aqui, você vai cortar essa linha, tá? Você pode passar assim, ó, e fazer isso aqui, tá? Tá vendo? Ficou retinho, fechadinho. Aí você já pega e esconde essa pontinha aqui, tá? Você pode vir com uma agulha, pode ser até menor do que essa daqui. Essa agulha aqui, ela é muito grossa mesmo, tá? Ela é para não deixar o ponto ficar apertado. Porque com esse tex aqui de linha, se você fizer com uma agulha menor, o que que vai acontecer? Vai apertar o seu trabalho todinho. Tá vendo que isso aqui é o direito do seu crochê? Então, você vai esconder a sua linha pro lado do avesso, né? Então, você vai trazer ela aqui pro lado do avesso. Vamos pegar um ponto aqui, ó. E trazer ela pra cá. Trazer ela pra cá. Ó, eu dei uma escondidinha aqui. Aí você vem, traz ela pra cá. Você pode pegar uma agulha também de costura, né? De tapeçaria, que a gente usa para fazer os acabamentos depois, pra fazer isso daqui. Se você não quiser fazer com agulha de crochê mesmo. Aí você vai escondendo essa linha no seu avesso, porque depois, quando você cortar, não vai ter problema nenhum, tá? Então, olha aqui. Olha que lindinha. E aí, a gente vai ver aqui, ó, 10,5, tá vendo ali? 10,5, que é o tamanho da solinha. Com 21 pontinhos na correntinha, que é o que eu preciso para fazer um sapatinho pro meu netinho. Se gostou, curte, compartilha esse vídeo. Um beijo e até a próxima.